Semifinal é de mil se mata. Mas é com amor que eu vou dar ele o remédio. Thank you.
você que daqui a pouco eu vou comer. Aí. Agora perdi aqui, olha. Olha, que música é bom. Ei, música.
Eu acho que é. Thank you.
Thank you.
Zero. Bola vermelha, eu vou
tem 7. Ah, eu estou falando aqui porque ele botou
pandemia, a Ana vai pra mim. É, essa aqui é a minha. Era mais que eu sou meu amigo. Não, mas sabe, essa mesma era. É, pois é.
aí, galera. Não é possível. Não é possível marcar só pra sol, você, né? É. Porra! Não tem ninguém pra tirar nem pra marcar. A gente já marca perto do quarto. Eu vou marcar. Viu? Agora, os meninos vão se bater forte, eles correm pra cá. Terceiro lugar, Pedro. Hein? Se você ganhar, sim. Aí, sim. Você terceiro lugar, ele. E aí? Aí eu vou disputar com você? É, tá bom. Vai ser um prazer, vou ficar com você. É. Você não passa assim. Você não passa o quê? Olha,
quer castigar o cara duas vezes. Aí você castigou o cara, já falou, você o cara foi castigado por esses dois, você vai dar outro castigo. Se ele jogou o castigo, e se suicidou, entendeu? Mas o cara é tipo coisa. Então o cara vai pacificar? Sim, eu não vou me dar uma jogada aí. Estou sendo, já vai ensinando para pirar. Entendeu? Agora o cara poderia ir qualquer bola, é? Eu acho, eu sim. Isso também não é melhor, se quiser, porque não. Thank you.
Eu aposto que você não tirar a primeira, ela segura aqui. Pra marcar o ponto, vai tomar. Ó, tá aí até ligado aqui. É isso aí. Vai pra cima. Tá bom, né? Cinco de novo. Thank you.
Quebra. Vem lá. 3, 4, 5. Quebra. 3, 4. 3, 4, 4, 6, 7. Ah, então é. 6, 6. Não, 6, é 6. Ah, a do Miguel deve ser 6, eu sei 3, 6. 6. Finalista, Edmilson e Flávio. Volto já para a decisão.